Soneto Esquizofrênico de Manoel Caetano. De um dia para o outro, eis em desfile os seres díspares que uma alma abriga, de todos sendo mãe, senão amiga, por mais que a diferença maravilhe. Ontem era poder inflexível sobre casa sem voz e sem defesa. Hoje é humilde apelo de fraqueza, capaz de acomodar-se nesse nível. Ora em passos viris, ora em trejeitos, de passiva postura repentina, mudam-se as atitudes e os conceitos, até o físico se transfigura, os laços anteriores são desfeitos, diverso o coração, outra figura. www.poeteiro.com